minha galera linda de Pirá, você que curte tudo que acontece aqui através do programa AF na TV. Estamos aqui hoje no dia mais esperado da história de Pirá. Dia 4 de maio de 2013, Forró Coro com Aviões do Forró, a melhor banda de forró da história do planeta. Danadinha quando faz brincadeirinha. Adoro, adoro. E vai mordendo a boquinha com a mão na cintura. Não se pinta não, você tem cheiro de flor. Não se pinta não, flor mais bela do amor. É doce como mel, simples como o céu, no imenso azul. Fico dirigindo, pois a carne é fraca. Quando lança é pele, o coração que paga. Suas atitudes me... Carinho, amor e atenção. Chamar
Eu sou o melhor amigo.